Sta guardando. Sta guardando. Subito. Get your matches. Oi, Libre. Tá dando vontade? Espanha, Nini. Espanha, Yanini. Espanha, Yamatai. Eu não fui com a Nini, eu não fui. Michel, lá era Nini. Michel, o Meleó. O Meleó. O Meleó. Espanha, minha fungura, Yamatai. O Meleó, o Meleó, o Meleó. Yaani watu wengine wanafanya vitu hapa bavu. Mimi nilikuwa nasema tu uangalie gereji zingine zinazofaya basi. Wanaharibu vitu.